Arguido a NPN e Nibiru Ronia foi a Lautem, estamos na prisão preventiva. Tribunal Judicial Primeira Instância Baucau aplica medida prisão preventiva para Arguido ANPN, Roidade Ronu Rosen Lima, nebe desconfia ojo vítima BMI, no Darnia Avô Mane e após administrativo Lautem, município Lautem, foi na Lais Neia. A foi na audiência primeiro interrogatório, defensor público Germano Guterres Ramos Ateten, Tribunal Baucau aplica prisão preventiva para Arguido, também Arguido Rassi confessa o verdade catac, Arguido Duni mak ojo vítima BMI, também acesso malu con barai. Ministério Público acusa Arguido ho crime homicídio agravado neve previsto e artigo atusida tolu resencia Código Penal Timor-Leste no Arguido mos comete crime arma brancas lei número 5 barra ring ruasan resenghitu. Mas que não é parte defesa husu ba tribunal atu aplica crime homicídio simples tamba Arguido ta dala idadeit ba vítima nia kakorok. Tamba ia dia 27 zuin mais o ministro ku 5 lokai liu minuto ranu resen 5 iha rai aldea ya rai naram laikara aldea coro coro sukum mainya dua pos administrativo até município Lote ya neba vis entre avo ho B1 maka problema con a barrai con inia medida 3 metros sidansene mai be kam aksesuk mal antong ini be wan saya ne sangat gitu ne be maka aksesuk mal ho rai ikus mai nya vo ne buti ne kakoro nya ba ho katana ta adalaida e kona iha vitima o lezado nya kakoro to kotu i mate pate. Tur defensor público objetivo aplica prisão preventiva para Arguido Ney, atu evita ramoso problema fong entre família vítima no parte suspeito, no nemos fácil atu halo investigação. Na nossa tuba, cadeia pinahira e tachidão catena, mas ida ne halo prevenção de la bela ramoso tão conflito e patinaba. Sidau que a decisão definitivo kata kenya tama kadia tia hai. Sida ne prisão preventiva ne demaka olha quando a o insan ato halo prevenção e level hala com objeto e vem que previsto e artigo 183 código processo penal. Caso nebe registro honuk 00 rua 5 barra ring ron resintolu LALT presidiu si juiz J Escurial representante Ministério Público Remigia de Fátima da Silva enquanto Arguido reta na assistência husi defensor público Germano Guterres Ramos Feliciano Belo GMN.